diante do aprisco do meu pastor, eu me perdi. Onde foi que me meti? Buraco profundo, tão frio, escuro, eu me sujei num lamaçal, quase desisti, quase desisti. Mas meu pastor me
E aí, gostou do vídeo? Dá um like. Tem muito mais para você assistir. É só se inscrever aqui no nosso canal.